Meus amores, vamos para a nossa correção de português, né? Então, na página 42, vamos continuar trabalhando com NH. Então, vamos lá. Qual que é o título? O leão e o ratinho. Qual que tem o NH? O ratinho, né? Então, vocês vão lá e circulam o ratinho. Depois, vocês vão acrescentar o H depois da consoante N. Então, ficou sono, sonho. Mana, manha. Una, unha. Mina, minha. Pino, pinho. Tina, tinha, tá? Aí agora para vocês marcar o último quadradinho. O som das palavras mudou? Então tá falando aqui, ó. Marque com o X a resposta certa. Você for, o que aconteceu com o som dessas palavras? Mudou, não mudou? Quando acrescentou o H, mudou o som. Agora escreva o nome das imagens e separe as sílabas. Caminhão, aranha e joaninha. Caminhão, três sílabas. Aranha, também três sílabas. Jo, o A é separado. Joaninha, também quatro sílabas. Vamos para 43. Na página 43, está falando aqui, ó, na separação silábica dos nomes das imagens. A primeira, a letra H fica na mesma sílaba. O N e o H não separa, tá? Jogo rápido aí. São duas palavras que estão escritas aí. A primeira, gatinho e pinheiro. Depois, galinha e ninho. Depois, vizinha e banho. Depois, banheiro e senha, tá? Agora encontra as palavras no diagrama aí, né? Pintinho, rainha, Alemanha, farinha, inhame. É, só essas. Escolha, vocês vão escolher duas palavras e vão formar a frase. Vamos para a página 44. Na página 44, vocês só vão copiar somente com a letra cursiva, né? Amandinha é uma grande companheira. Duas vezes vocês copiaram. Sua sobrinha chegou agorinha. Paulinho comprou minhocas para pescar. Certo? Nesse daqui, na 44 do número 5, o professor vai editar, eu vou deixar para terça-feira na nossa aula do Zoom. Vamos para a página 45. Na página 45 tem as fábulas, né? Então ficou a raposa e a cegonha, o atum e o golfinho, a galinha dos ovos de ouro. Somente isso. Aí nós vamos pular essas duas páginas, que são as fábulas, né? Que a tia gosta de trabalhar em artes com vocês. E vamos agora para formar as palavras aí. Ó, linha e sonha. Depois, cozinheiro e dinheiro. Banhista, desenhista. E nenhuma, certo? Depois, qual o aumentativo de nariz? Narigão. Qual o aumentativo de livro? Livrão. Página 46. Na página 49, 49. Na página 49, a tia pediu para vocês, vocês vão ler as palavrinhas e colocar o número. Então vamos lá. Ó, focinho, 6. Marinheiro, 5. Galinha, 4. Caminho, 7. Pinheiro, 10. Cegonha, 3. Gafanhoto, 2. Ninho, 1. Minhoca, 9. Cozinha, 8. Certo? Vamos para a página 50. Na página 50, vocês vão fazer o aumentativo dessas palavras aí. Então, vai ficar salão, bocarra, vidraça, muralha, carrão e dedão. Certo? Depois vocês vão fazer o aumentativo e diminutivo. Então vai ficar girafa, girafinha, girafona. Pato, patinho, patão. Elefantinho, elefantão. Tigrinho, tigrão. E aqui, vocês são apenas duas frases aí. Qual que é? Ó, aquela cantora tem um vozeirão belíssimo e também a letra D. Eu vi um animal que tinha uma cabeçorra. O que que é cabeçorra? A cabeça grande. E depois vocês vão fazer a linha de chegada para mim. Um beijão para vocês, até a próxima aula.